Olá, meus amigos, muito bom dia, boa tarde ou boa noite, tudo bem com vocês? Oi, gente, bom dia! Começando aqui mais um vídeo no canal, continuando aqui a instalação dos pisos, né? Já quero de primeira mão agradecer a todos vocês que assistiram o nosso último vídeo, comentaram. Muito obrigado mesmo, viu, por você estar interagindo e acompanhando aí os trabalhos aqui na chácara do seu Ailton. Para você que está chegando agora no canal, seja todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Eu sou o seu Ailton e ela é Ivone, do canal Seu Ailton e Ivone Construção da Chácara. Se você gostar desse conteúdo, se inscreva no canal se for possível e também compartilhe o vídeo se for possível também, viu? Eu vou ficar muito feliz com isso aqui. Obrigado a todos vocês mesmo, viu, que estão acompanhando nossos vídeos aí. E hoje eu estou por aqui ponhando o piso já na cozinha. Eu já estou na cozinha. Eu fiz a sala e não deu tempo de filmar. Eu estou trabalhando aqui para adiantar bastante o serviço. Então eu acabei nem filmando o piso lá da sala. Mas vocês já estão vendo que vai lá para a sala, né? Essa parte aqui fica bem comprida, ó. E eu estou colocando toda essa parte. Vamos ali, Ivone, para mostrar como é que ficou o piso da sala? Olha aí que maravilha ficou aqui esse piso da sala, ó. Ficou muito bom. Tá cheio de coisa aqui, ó. Porque a gente desocupou ali a parte da cozinha e passamos as coisas para cá que a gente tá morando na casa, né? Então, nada melhor do que ficar morando no trabalho, é bom demais, né? Aí tira as coisas de um cômodo e coloca no outro quando for trabalhar no... É, né? Aqui a gente está morando, então já levanto cedo, já cuido das coisas aí na chácara aí. Trata das galinhas, molha uma planta, faz bastante coisa. E aí a gente já começa mexendo aqui logo cedo, né? Puxando as coisas e desocupando a área para trabalhar. E a gente já, o dia começa já trabalhando. Hoje começou o dia, a gente já desocupou aqui, eu já coloquei esse pedaço aqui para lá. E a sala eu terminei ontem. Essa parte aqui de todos os rodapés, rejunto, foi terminado ontem aqui. A gente já terminou, já estava quase de noite, né, Ivana? Foi. Aí colocando toda essa parte aqui. Aqui na porta aqui, ó, nessa porta da sala aqui, eu deixei sem colocar esse rodapé e aquele ali, porque eu vou remover essa porta daqui e vou instalar o batente de madeira e colocar aquela porta de madeira que eu comprei lá em Janaúba, o dia que eu fui lá. E aí eu comprei para cá um batente e outra porta para colocar aqui, que essa porta aqui é bonitinha e tudo, mas não aguenta nada, meus amigos. São um material muito fraco, frágil. Já quebrou aqui as drobadiças. Então eu não gostei muito bem desse material devido à sua fragilidade. Aí vou colocar uma porta de madeira aqui, por sinal, ela é pesada, viu? As drobadiças eu já comprei bem grande para aguentar o peso da porta. Uhum. Então aqui vai ter outra porta aqui. E o piso da sala ficou excelente aqui. Eu gostei do resultado aqui, né, Ivan? Ficou muito ficou bom esse piso aqui. Só que tá cheio de coisa, não dá nem para ver direito. É, depois que a gente arrumar tudo direitinho, os móveis no seu devido lugar, né? Aí a gente vai mostrar como ficou toda a parte da casa, né? Aí a gente mostra para vocês em mais detalhe. Então eu vou continuar colocando o piso aqui. Daqui a pouco eu vou passar uma dica bastante importante também na colocação de piso, que ficou faltando eu falar para vocês. Eu já vi um comentário de alguns amigos aí que falou que criou até coragem, né, Ivan, para trocar o piso da casa dele, né? Para fazer os trabalhos lá. Olha, eu fico feliz com isso, porque, ó, é tão bom quando você faz uma coisa assim em casa, assim, né? Que muda o ambiente, né? A estética do ambiente. Muda, fica coisa mais linda, né? Então, acredito que você vá mesmo fazer o seu serviço aí, tá bom? E é muito fácil, não é coisa difícil instalar piso.
Você consegue. Teve um outro comentário também, Ivan, que a pessoa me perguntou, se podia colocar um piso sobre o outro piso. Pode sim, viu? Você pode colocar um piso sobre o outro piso, desde que as portas tenha espaço para você fazer isso. Porque se não tiver, aí vai complicar, né? Porque o piso vai subir um pouco. Se nas portas tiver espaço que dê para você fazer isso e a porta ainda funciona, então você consegue fazer. Se for uma porta de madeira maciça, que você possa estar tirando um pouquinho embaixo, não pode ser muito, mas coisa de 1 centímetro para passar a cerâmica, pode tirar sem problema, que não vai danificar a porta, né? O certo seria ter o espaço para você fazer isso. Então, desde que tenha o espaço para você colocar um piso sobre o outro piso, pode fazer sem problema. Existe argamassa especial para isso. Inclusive, o nome da argamassa pode ser supercola ou piso sobre piso. Tem o nome das argamassas e a utilidade que ela faz, né? Então, para colocar um piso sobre o outro piso, não pode ser argamassa comum, tipo AC1, AC2 e até mesmo AC3. Ela é a supercola, piso sobre piso, tem várias marcas que é de se colocar em cima de outro piso, tá bom? E sabe qual foi a outra pergunta também que o inscrito fez? É se pode, se para assentar a cerâmica você pode colocar a argamassa tanto na peça da cerâmica e no chão ao mesmo tempo? Isso, pode também. Isso chama-se fazer camada de argamassa dupla, né? Então você vai fazer uma camada dupla. Você vai passar no chão e na pedra. Você vai ficar com dupla camada de argamassa. Só que, no caso aqui do seu Ailton, o que que eu fiz? Eu já até expliquei. Só que no meu caso, eu prefiro abrir os dentes da desempenadeira, afundar ele mais. A maioria dos dentes da desempenadeira, Ivano, mostra aqui, ó. Ela é assim, ó, 6 milímetros, que vai dar a metade disso aqui, ó. 6 milímetros e 8. Essa minha aqui tá com 12 milímetros, esses dentes aqui. Então, ela já tá deixando a camada dupla, que é para te dar maleação no movimentação no piso. Se tiver alguma irregularidade, você vai conseguir movimentar sem problema o piso, porque a argamassa ela tá dupla. Então você tem dupla camada de argamassa. Então eu prefiro abrir os dentes da desempenadeira, afundar ele, criar altura no, nos filetes da argamassa, né? Do que ficar passando no chão e na pedra. Aí ele vai ter necessidade, né, de É, ficar então passando. essa é uma dica para você fazer sem precisar tá passando na pedra e no chão. Desse jeito aqui, só basta passar no chão e vai dar altura na massa para você trabalhar no piso, tá bom? Deixa eu continuar ali aquele pedacinho ali. E nessa próxima carreira aqui, eu já vou passar uma dica bastante importante, inclusive sobre a argamassa dupla, viu? Cuidado, muito cuidado com a camada de argamassa dupla na hora de você estar fazendo o piso, porque ela pode trazer um problema para você. Eu vou mostrar aqui nessa próxima carreira aqui, tá bom? Só um instantinho para mim terminar ali que eu já mostro aqui. Então vamos lá, meu amigo. Pronto, já terminei ali aquela parte ali e já comecei aqui. Aí agora eu vou falar para vocês uma questão bastante importante quando você vai assentar piso. Eu vou mostrar aqui agora. Por isso que eu não gosto de trabalhar com dupla camada, que a dupla camada pode ser que crie ar debaixo do piso. Aí eu faço isso aqui, ó. Eu aumento o dente da desempenadeira para mim ter altura, né, nos fios. E aí eu vou fazer isso aqui. Aí coloca a quantidade certa, né? Isso. Ele vai ficar na quantidade certa. Só que o segredo eu vou explicar aqui agora, ó. Por que que a argamassa para assentar piso, você tem que fazer essas linhas aqui, ó. Você tem que fazer essas linhas num ângulo só.
Porque quando você vai colocar o piso aqui, enquanto ele tá abaixando, o ar vai sair por aqui, ó, para cá e para lá. Eu já vi muito pedreiro fazendo errado, fazendo isso aqui, ó. Ó, para assentar piso. Se você fizer isso aí, por onde vai sair esse ar aqui? A massa vai vedar aqui, vai vedar para esse outro lado e vai segurar ar aí embaixo. Seu piso não vai ter uma boa aderência, não vai ficar bem colado. Então, se você for colocar a camada dupla no chão e na cerâmica, você tem que ter o cuidado para que as linhas continuem no mesmo sentido. Porque se você fazer as linhas nesse sentido e colocar a outra camada no piso nesse sentido, você vai prender ar debaixo do seu piso. Futuramente, possa ser que descola algumas pedras. Então, é muito importante que fique as linhas sempre na mesma posição, ó. Quando você for colocar seu piso. Aqui agora eu vou colocar meu piso. E enquanto eu vou arrumando a peça, apertando ela, ou seja, batendo com a marretinha, o ar tá saindo por aqui e por ali. Então não vai ficar ar preso embaixo do piso. Fica muito bom desse jeito e o seu piso fica perfeitamente colocado, tá bom? Então fica mais essa dica aí no canal para vocês utilizar quando e a hora que vocês quiserem, tá bom? Então vamos lá, vamos trabalhar, né? Porque tem mais piso ainda para acertar aqui. Amigos, o piso da sala e da cozinha tá colocado já, né, Ivan? Aí eu coloquei essa soleirinha aqui para dar um charme melhor, né, Ivan, no piso. É, fica diferente, né? Fica bom. Eu comprei essa pedra aqui de porcelanato nessa cor aqui. Ela tem Umas manchinhas. umas manchas, uns rajados, né? E fiz eu mesmo fiz a soleira, porque infelizmente aqui em Jaíba eu não encontrei soleira para comprar, Ivan. Não tem, né? Eu procurei em várias lojas, não encontrei. Eu peguei a opção, era eles fabricar lá pra gente com pedra de porcelanato. Falei, então eu levo a pedra e eu mesmo fabrico lá. E aí deu certo. O piso ficou desse jeito aqui da cozinha, ó. Não foi feito rodapé, porque o revestimento da cozinha vai descer e revestir esses pés aqui tudo, por lá, por volta, tudo, mas ficou um charme aqui, hein, Ivan? Eu tô amando esse resultado aqui. Tá bom. Gostando muito mesmo. Tá. Aí aqui também nesse hallzinho aqui dos dois quartos, foi colocado também soleira aqui, ó, né? Para dar um destaque, né? Ficou bom. Coloquei ali e aqui. E esse hallzinho ficou do jeito que eu pensava que ia ficar, Ivan. Chega.
acesso aos dois quartos, né? Uhum. E assim, amigos, ficou o piso da sala também, ó. Já pronto? Ficou bom mesmo, Ivone, esse piso aqui, ó. Uhum. A gente já tá com as cadeiras aqui porque eu tava mexendo lá, desocupei um pouco lá, trouxe pra cá. Mas ficou muito bom. E essa visão aqui ficou boa, né? Ficou. Um espaço bem amplo aqui, ó. Ficou ótimo. E aqui ainda tá faltando colocar a soleira, porque eu ainda vou trocar essa porta aqui. Vou colocar uma porta de madeira, né? Um batente de madeira também. Aí que eu dou acabamento aqui, depois eu mostro como é que ficou. Então ficou assim o piso da sala e da cozinha, que essa parte ali passa direto, né, mano? Eu achei que ficou bonito daquele jeito ali. É. Bom mesmo. Ele tá aqui e vai direto até lá no fundo, né? Aí só com essa parede, meia parede no meio, do jeito que eu programei, mano. Que a gente pensou, né? É, a casa tá ficando do nosso jeito, né? É, que... lembra quando a gente fez a planta da casa? E com esse detalhe aqui, o tamanho, né? Pra gente fazer no meio do local que a gente ainda ia comprar. É, né? Tava só na nossa cabeça, né? E agora, graças a Deus, já tá bem adiantado. Já que a gente... Saiu da mente, o papel e brau real, né? É, graças que a Deus. Que é isso aqui agora. Tá ficando do jeito que a gente planejou. Então ficou assim, meus amigos. Os trabalhos aqui da colocação do piso da sala e da cozinha é que eu ainda não tinha mostrado para vocês, tá bom? Muito obrigado. Deixo aqui um abraço a todos vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Tchau, gente.